pra gente que é banda rock independente, é extremamente fundamental que exista o Grito Rock, que é um momento de circulação, tá rolando no mundo inteiro esse ano. Então é hora de circular, é hora de mostrar o nosso trabalho. E pra gente é sempre uma alegria poder participar de qualquer grito. A gente já tocou em outros gritos, amanhã tocamos em Anápolis e depois tem mais um em Porangatu. Grito Rock é, eu acho que é o grande momento hoje no país de circulação de bandas e é a hora que a galera vem prestigiar o rock autoral. Hoje é uma data bacana demais, assim, poder ver essa celebração na época de carnaval, né, e ver todo o pessoal se reunindo nesse festival que é o Grito Rock. Esse mainstream que a gente se entope no carnaval. Festival de importância, assim, ímpar no Brasil, porque tem esse lance de integrar, né, integrar várias regiões, até internacionalmente. E é uma ótima opção para bandas novas estarem divulgando seu som e as bandas antigas estarem rodando aí, mostrando os novos projetos. É isso aí. Você que tá em casa assistindo Carnaval na Globo, velho, sai daí, velho, vem pra cá, Grito Rock, Goiânia, o esquema mais massa que tá rolando. Brasil, Brasil inteiro. Valeu! Fugir desse carnaval da mídia aí e fazer um rock muito doido. Nosso refúgio. É, que abre oportunidade pra muita banda nova tá mostrando o som.
assim, é um festival que eu sempre sonhei, desde adolescente, eu ia nos festivais, eu sempre sonhei tocar no Grito Rock, eu nem acredito que isso tá acontecendo, feliz pra caramba. É, eba! Nessa época pra festejar o carnaval, tá ligado? E não é todo mundo que curte isso. E quando rola da galera assim apoiar uma causa, tipo o Grito Rock, um evento que acontece em altos bagulho e tal, ter a oportunidade de tocar nesse bagulho é foda por isso, sabe? Porque no dia do carnaval a gente tá mostrando que a gente não é isso aí. A gente é Brasil, mas também tem um sangue, uma veia que pulsa um pouco diferente. Evento que tá tendo aqui em Goiânia, que tem artista, que tem mais artista da cidade, do estado tocando, entendeu? Acho que aqui é um carnaval da cidade mesmo. A cidade é rock, tem um carnaval rock. É isso. Pessoal que não gosta desse lanche axé, tá podendo ter um evento com rock, assim, várias bandas alternativas, bandas locais, tocando música autoral. E é muito bom esse reconhecimento também, do pessoal tá vindo para escutar essas bandas. É muito bacana a iniciativa, é bom para as bandas, é bom pro público, a gente acha muito bacana. Matar e renascer.
no one who makes you feel any better. Alone for so long that you've set in your ways. In need of something that will give you the measure of the things that you've lost. I don't want.